Ei, DVAs! Eu tenho uma descoberta incrível para mostrar para vocês na aula de hoje. Tá na Bíblia e eu acho que é uma coisa que vocês nunca repararam. Então fica comigo até o final para vocês descobrirem, tá bom? Roda a vinheta! Oiê! Tudo bem? É muito bom nós voltarmos a nos encontrar agora, neste novo ano. Nós passamos o mês de janeiro revendo algumas aulas. Mas agora em fevereiro nós vamos começar com uma série de aulas muito legal. Para você que é DVA, você lembra o que é DVA? Descobridores da Verdade Absoluta. Isso mesmo, DVA são aqueles que querem descobrir coisas que existem na Bíblia. Estão procurando por respostas. E nós vamos agora, no mês de fevereiro, nós vamos começar uma nova série de aulas. Próprio para aqueles que são os descobridores da Verdade Absoluta. Aqueles que querem saber coisas que existem na Bíblia, aqueles segredinhos, aquelas descobertas que nós vamos fazer, porque o tema desse mês é muito legal. Provavelmente você já encontrou esse tema em vários lugares da Bíblia, mas nunca tinha descoberto. Tá curioso para saber? Nós vamos falar sobre Trindade. Tem o quê? O que é Trindade? Você sabe? Fica aqui que a gente vai te explicar. Essa aula aqui vai ser um pouquinho diferente, então nós vamos fazer algumas experiências. Então chama o papai, chama a mamãe, chama todo mundo, porque nós vamos fazer algumas experiências juntos. Mas vocês precisam deles, tá bom? Vamos começar a aula? Mas antes de começar, nós vamos orar. Feche aí os seus olhos. Senhor Jesus, muito obrigada por mais uma aula. Muito obrigada porque nós estamos começando uma nova série de aulas para aprender um pouco mais sobre o Senhor. Que o Senhor esteja com a gente, que o Senhor fique com a gente, que o Senhor nos faça entender aquilo que nós precisamos aprender hoje. Em nome de Jesus, amém. Amém? Nós vamos começar o mês de fevereiro falando sobre Trindade. Mas o que é Trindade? Você sabe? Nós vamos falar sobre Deus. Sobre quem é Deus. Sobre o que Ele faz. Como Ele é. Trindade é uma palavra que descreve Deus. Significa que são três pessoas em um só. Três pessoas em um só? Pois é. Deus é Deus. É o seu Deus, o Deus único, o Deus que te formou. O Deus que você conhece na Bíblia e que tem feito grandes coisas na sua vida. Esse é Deus. Mas o nosso Deus, o único Deus, ele também é três. O nosso Deus é três em um. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Será que são três deuses? Não, é um só. Um só Deus. Um único Deus, mas dividido em três pessoas. Trindade são três em um. Bugou? Pera aí que eu já te explico. Olha só, para começar a entender o que é Trindade, esse negócio de três em um, um só Deus, três pessoas, como assim? Nós vamos fazer uma experiência. Pega aí um copo de água. Você sabia que a água que você bebe, quando esquenta, vira vapor? E a mesma água que você bebe, quando congela, vira gelo? E a mesma água congelada, se esquentar, também vira vapor? Pois é, sabe o que isso nos mostra? A água é igual, mas ao mesmo tempo diferente. Pega aí uma pedra de gelo. É gelado, não é? E se você colocar a mão em cima do vapor? Quente, não é? São totalmente diferentes, mas iguais. Água, gelo e vapor são três coisas diferentes, certo? Certo. Mas no fundo, tudo é água. Assim é Deus. Deus é como se fosse a água. É um só. Não tem diferença. É tudo água. Uma é bem quentinha, a outra é bem gelada e a outra é temperatura ambiente. Mas todas elas são água. Todas elas têm a sua função. Todas elas têm características muito diferentes e de alguma forma se complementam. Assim é a água. Assim é Deus.
3 em 1. Ainda tá difícil? Olha só, vamos fazer outra experiência? O que é isso? Você sabe? Um ovo, não é? Esse tá fácil. Quantos ovos você vê aqui? Um só. Assim como Deus, é um só. Aqui tem um só ovo. Mas também sabia que existem 3 partes nesse ovo? Você já viu? Não tá vendo? Eu vou te mostrar. O que você vê aqui fora? Qual é a primeira parte do ovo que você já vê? É a casca. A primeira parte do ovo é a casca. E a casca representa Jesus. Sabe por quê? Porque assim como Jesus foi moído, machucado, Jesus foi levado na cruz pelos seus pecados. E sabe por que a casca representa Jesus? Porque ela teve que se desfazer para você ter acesso ao Pai. E olha só, depois que a casca sai do ovo, existem mais 2 partes que nós ainda vamos conhecer. O que você está vendo aqui? A clara. Mas além da clara, existe outra coisa. O que está lá no meio do ovo? A gema. A gema representa Deus Pai. Deus Pai, aquele que é o centro de tudo, aquele que é o Criador, a origem de tudo. E o que você vê em volta? A clara. A clara representa o Espírito Santo. Sabe por quê? A clara é aquilo que está ligando a gema à casca. O Espírito Santo representa a comunhão. Assim como a clara une tudo, é papel do Espírito Santo nos unir a Deus. Deixa eu te fazer uma pergunta. A casca faz parte do ovo? Faz. A gema faz parte do ovo? Faz. E a clara faz parte do ovo? Também faz. Olha só, são 3 partes totalmente diferentes, mas que juntas formam um só ovo. Pois é. Tá entendendo como várias coisas do nosso dia a dia também mostram que 3 pessoas, 3 coisas totalmente diferentes podem ser uma só? Assim também é com o nosso Deus. Ele é um só. Nosso Deus são 3 pessoas em uma só. O nosso Deus Todo-Poderoso é o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo. Mas onde está na Bíblia isso? Você já leu sobre a Trindade na Bíblia? Talvez você nunca tenha percebido, mas você já leu sobre a Trindade. Olha só, assim como o ovo e assim como a água, Deus é um só. Ele é 3 em 1. Abre a sua Bíblia em João 14, 9. Nessa passagem, Jesus está falando. E nós vamos lá para o meio do versículo. Olha só o que diz. Quem me vê, também vê ao Pai. Sabe o que isso quer dizer? Jesus estava querendo explicar sobre a Trindade para eles. Jesus estava querendo explicar sobre a Trindade para os discípulos dele. O que Jesus estava dizendo? Quando vocês olham para mim, vocês também olham para o meu Pai. Sabe por quê? Nós somos 3 em 1. Deus Pai e Deus Filho são a mesma pessoa. Jesus queria dizer para os discípulos que toda vez que eles olhassem para Jesus, eles estavam olhando o próprio Deus. Deus estava na frente deles, porque eles são um só. Será que existem mais lugares na Bíblia que falam sobre isso? Vamos descobrir? Vamos lá. Abra comigo em 2 Coríntios 13, 13. Olha só, 2 Coríntios 13, 13 diz assim: que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a presença do Espírito Santo estejam com vocês. Sabe o que está falando aqui? Que o nosso Deus Todo-Poderoso tem as 3 pessoas. E as 3 pessoas da Trindade têm funções diferentes. Você nunca tinha reparado, mas olhando aqui, a Bíblia nos mostra a Trindade. Com certeza você já leu esse versículo, mas nunca tinha percebido que falava sobre a Trindade. E agora, será que existem outras histórias na Bíblia que falam sobre a Trindade? Eu vou te desafiar a ir lá em Gênesis e procurar.
Será que lá na criação, quando tudo foi feito, a Trindade já existia? Vamos lá, DVA, pega aí a sua lupa e vamos procurar. Vai lá em Gênesis 1:1 e olha só o que diz. Lá em Gênesis 1, quando a Terra ainda estava para ser criada, Deus Pai, Deus Filho e o Deus Espírito Santo já existiam. E eles juntos criaram todas as coisas. Quer saber mais um pouquinho? Vai lá em Gênesis 1:2. Fala assim, ó, que o Espírito de Deus se movia por sobre as águas. Uau! Nós descobrimos então que, além da Trindade existir, o Espírito de Deus estava se movendo por sobre as águas. Sabe quem é o Espírito de Deus? O Espírito Santo, o Espírito do próprio Deus, do nosso Deus, o único Deus. O Espírito de Deus se movia por cima das águas. Lá em João 1:1 diz assim também: no começo, aquele que é a palavra já existia. Sabe quem é a palavra que está falando aqui? Jesus, Deus Filho, lá no princípio, ele já existia. A Bíblia continua falando: ele estava com Deus e ele era Deus. Desde o princípio, a palavra estava com Deus. Assim como o Espírito Santo que se movia por cima das águas, o Verbo, a palavra, Jesus Cristo, também estava com Deus, Deus Pai, lá no começo da criação, porque eles são um único Deus. E esse único Deus foi o Deus que me formou e te formou. E agora, o bônus da criação. Lá em Gênesis 1:26, tem uma dica que mostra que a Trindade estava juntinha, criando o universo inteiro. Sabe o que está escrito lá? Olha só. Aí, ele disse. Quem é ele? Deus. Deus disse: agora vamos fazer os seres humanos que serão como nós e parecidos conosco. Nós? Para um único Deus? Com quem ele estava falando? É claro, você já sabe a resposta. Com a Trindade. Deus Pai falou com Deus Filho e com Deus Espírito Santo: vamos fazer o homem a nossa imagem e semelhança. O único Deus, o Deus único e verdadeiro, mostrou lá em Gênesis que a Trindade já estava com ele na criação. Jesus estava com ele e o próprio Espírito Santo estava com ele. E os três juntos fizeram todo o universo. O que você aprendeu até aqui? Que Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo são uma só pessoa. E eles juntos fizeram todo o universo. Quer uma outra história na Bíblia que você vai descobrir que a Trindade já estava lá e você não reparou? Abre aí em Mateus 3, do versículo 13 ao versículo 17, que vai falar sobre o batismo de Jesus. Se você for reparar lá no finalzinho, depois que Jesus é batizado, as três pessoas da Trindade aparecem. Não achou? Olha só, vou te mostrar. Vamos ler juntos? Fala assim: logo que foi batizado, Jesus saiu da água, o céu se abriu e Jesus viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e pousar sobre ele. E do céu veio uma voz que disse: este é o meu filho querido que me dá muita alegria. Você consegue achar as pessoas da Trindade aqui? O primeiro tá fácil. Jesus, o Deus Filho, ele estava sendo batizado. Qual é a segunda pessoa da Trindade? O Espírito Santo. O Espírito Santo de Deus veio sobre Jesus como uma forma de pomba, unindo-se a ele. E lá do céu ouviu uma voz muito forte que dizia: este é o meu filho amado que me dá muita alegria. As três pessoas da Trindade estavam juntas no batismo de Jesus. Deus Pai com uma voz lá do céu, Deus Filho sendo batizado e obedecendo, e o Deus Espírito Santo pousando sobre a cabeça de Jesus
e selando e afirmando aquele momento. De novo, as três pessoas da Trindade em um lugar só. E você nem tinha reparado nisso. Sabe que a gente também aprende aqui? Que as três pessoas da Trindade trabalham em conjunto. Eles sempre vão trabalhar juntos, unidos, porque eles são um único Deus. O nosso Deus Todo-Poderoso, o Deus único e verdadeiro. Assim como as três pessoas da Trindade, Deus também nos quer junto com Ele. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, nós já aprendemos que eles fazem tudo juntos e eles sempre concordam em tudo que eles fazem. E essa é a vontade de Deus para mim e para você. Que nós estejamos tão juntos com Deus, que a nossa vontade seja a mesma que a dEle. Que nós estejamos juntinhos com Ele, assim como a Clara está unindo a gema com a casca. Nas próximas aulas, você vai descobrir as características de cada uma das pessoas da Trindade, as funções que elas têm e por que elas são diferentes. Atenção para o nosso momento DVA. A partir de agora, nós vamos fazer sempre um momento DVA. Que são aqueles lembretes que nós sempre temos que anotar. Nós sempre temos que nos lembrar, como um bom detetive que descobriu coisas interessantes na Bíblia, nós vamos sempre lembrar quais são as pistas que nós vamos anotar no dia de hoje, certo? Se liga na primeira dica. O nosso Deus é um. O nosso Deus Todo-Poderoso, único e verdadeiro. Dica 2. Deus é 3 em 1. Essa é a Trindade, um único Deus, um só Senhor, mas três pessoas, com funções e características diferentes. Dica 3. Eles estão sempre juntos e concordando em tudo que eles fazem. Dica 4. Eu devo viver em comunhão com Deus, assim como Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo são uma só pessoa. Assim como a Clara liga a gema à casca, eu também tenho que estar ligada a Deus. Dica 5 está lá em João 14, 9, aquela partezinha do meio que nós vamos memorizar. Você pode falar comigo? Jesus está dizendo, quem vê ao Pai também vê a mim. João 14, 9. Mais uma vez, quem vê ao Pai também vê a mim. João 14, 9. Mais uma vez, quem vê ao Pai, também vê a mim. João 14, 9. Muito bem, DVAs! Hoje nós aprendemos o que é Trindade. E se você quiser decorar, é só voltar e fazer todas as atividades que nós fizemos. Que tal congelar a água, esquentar a água e ver que a água é igual em diferentes estados físicos? Ou então, cozinhar um ovo, quebrar a casca, olhar a gema e a clara e ver como são três coisas diferentes, mas que são uma só. Assim é o nosso Deus, três em um. Fique ligado nas próximas aulas, porque nós vamos aprender muito mais sobre o Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Vamos orar para terminar a aula de hoje? Senhor Deus, muito obrigada. Porque nós aprendemos que o Senhor é três em um. O Senhor é o Deus Pai, o Senhor é o Deus Filho e o Senhor é o Deus Espírito Santo, que estão sempre juntos, trabalhando em concordância para fazer o melhor na nossa vida. Obrigada porque o Senhor nos ama e obrigada porque o Senhor tem nos ensinado. Abençoe a nossa semana, abençoe a vida de cada um que tem assistido às nossas aulas. Abençoe cada criança, cada papai, cada mamãe. Nos ajude a aprender muito mais daquilo que o Senhor quer nos ensinar. Em nome de Jesus, amém. Amém? Então se liga na próxima semana para mais dicas de DVA. Tchau!